Você voltou. Está conosco? Ótimo. Está na hora. Está na hora do quê, Milady? Na hora de unir os reinos contra Odin. De uma vez por todas. O Tyr tentou unir os reinos. O verdadeiro Tyr. Ele era tão querido. E mesmo assim ele falhou. É bom não falharmos. Ou não vai sobrar ninguém para tentar. Esse é o Ragnarok. E o pior é que Odin já está sabendo de tudo que a gente planejou. Sim, perdemos o elemento surpresa. Além disso, só temos um caminho até Asgard e não é sutil. Gjallarhorn. Ou seja, entramos pelo Templo de Tyr aqui. O Muro de Asgard é aqui. A Horda de Enheriar de Odin estará bem no meio. Então, também temos que ter exércitos. Quantos puderem atender ao chamado. Um número que o Odin não preveja. Isso é só para chegar ao muro. Para romper ele, temos que achar o Surt. O Ratatosker já providenciou isso. Iremos nós três. Já sei onde procurar. Maravilha. Agora, aliados. Quem será que a gente consegue? Eu vou para Helheim. Recrutar o exército dos mortos. E eu vou para Alfheim unir os elfos. Só isso? Unir os elfos depois de séculos de guerra? Bom, eles gostam de mim em Alfheim. E vai para Vanaheim? Sim. Achar a Sigrun e reunir as Valquírias. Midgard não tem exército. Nem Niflheim, nem Jotunheim. Resta somente Svartalfheim. Eu vou para Svartalfheim. Sindri? Tem certeza? Eu disse que vou. Que seja. Boa sorte para nós. Vamos para Muspelheim achar o último gigante de fogo. Eu tô com inveja da missão impossível dos outros. Me dá um resíduo de Svartalfheim. Eu faço alguma coisa com ele. Baixinho. Sabe o que que é? Se preparem para ficar impressionados. Sim.
aí, você tá ótimo! A se exibir. Eu quero ver essa bem suja de sangue. Se preparem para ficar impressionados. Do que o carinha precisa? Ajuda, Saradão! Vamos sair? Disse que sabe onde encontrar o Surt. Sei. Descobri os segredos no santuário dele em Muspelheim com o Thor. Thor? Calma. Ele não me viu entrar. Não foi isso que me preocupou. Olha, quando a gente achar o Surt, vamos ter que convencer ele a se combinar com a esposa dele, a Sinmara. Combinar? É. Quando os dois... se fundem... eles criam um monstro capaz de destruir Asgard. Caramba! Peço desculpas, mas tenho alguns receios sobre as negociações com Hesvelger em Helheim. Acho que ela pode ser mais amigável se falar com alguém... morto. Mimir, você foi convocado. Hã? Morte agora é uma habilidade. Acho que esses dois sobrevivem um pouco sem mim. Bicho, se você não se importa... Tudo bem. Agradeço. Mais tarde a gente se vê. Ai, acho que tô vendo a forja do Surt lá. A esposa do Surt. Onde ela está? Em Niflheim, eu acho.
Se a gente descer em direção à torre, talvez dê pra ver a forja. Cuidado! Delva! Ele evita todos os ataques! Será que viram a profecia deles e decidiram se isolar nos reinos natais para resistir a ela? É provável. Tomara que entendam por que o Ragnarok precisa acontecer agora. Olha! Ali! Antes, dei uma boa examinada no lugar.
Temos que ficar prontos pro Suart, caso ele não queira ajudar. Prontos? A profecia diz que ele e a Simara se fundem, mas vai saber o que eles acham disso agora. Tentaria obrigar esses seres primordiais a obedecerem? Sei lá. Não dá pra vencer essa guerra sem eles, né? A gente tá perto. Tô ouvindo a forja. Flecha encantada não funciona ainda. Centro tá fraco!
Atrás! Pelo portão quebrado. Acho que a gente tá perto. Não é vulnerável a flechas encantadas. Acho que eu vi uma coisa. Só pode ser. Vamos ver.